Pergunta: gostaria de saber sobre um assunto que não vejo ninguém falar, sobre barulho na carenagem da PCX. A minha 2022 está fazendo umas vibrações na carenagem frontal. Alguém sabe o que fazer com isso? Bom, vamos lá. Barulho de carenagem da PCX é normal porque são muitas carenagens, são muitas afixações, umas móveis como tarraxas, outras fixas como parafuso. Só que todas elas têm uma tendência a afrouxar. Todas elas têm uma tendência a se abrir. O normal é, em toda revisão que você for fazendo na ronda, você ter a oportunidade de pedir para darem aperto em todas as suas carenagens. Outra questão é, se você tem um mecânico de confiança, peça para ele abrir a sua moto que ele vai ver. E detalhe, se você comprou uma moto tal de segunda mão, talvez ela já tenha peças da carenagem quebradas, principalmente nos entalhes e encaixes.